inscrever no canal, Valdirene Maria de Oliveira. Dê um like, compartilhe com seus amigos e comente. Que Deus abençoe todos que assistiram meus vídeos. Que Deus abençoe todos os inscritos. Vamos lá, meus amores, fazer bolo de chocolate comigo.
nós fazer com isso lá de outra vez.
jantar. Para mim, tudo bem.